galera, tudo bem? Para quem ainda não me conhece, eu sou o TI Cacau Rodrigues. Estamos de volta com um novo vídeo, tá legal? E hoje nós vamos brincar um pouquinho com a música do Coelhinho da Páscoa, tá legal? O que acontece é o seguinte, muita gente aí confunde, fala assim, ó, oh, mas coelhinho não bota ovo, ovo é de galinha. Tudo bem, mas a música fala que coelhinho da Páscoa que trazes pra mim. Ou seja, o coelhinho da Páscoa não é nada mais do que um entregador de ovos, tá legal? Ele é, na verdade, eu creio que um fornecedor muito ágil, mas acho que o próprio Sedex, que levou o nome de coelhinho. Coelho, muito rápido. Tá legal? Entregou ovo. Então, a música é bem sacana, né? Acho que alguém, marqueteiro, que inventou para vender ovos, o Lousa ainda, né? Ainda fala, traz um, dois, três ovos. Três? É no preço que tá? Quem é que aguenta, né? No máximo um, né? E ainda o vermelho, azul, que cores eles têm? Que cor eles têm? Eles quem? Fornecedor, eu acho, né? Ou será que tava perguntando que cores têm os ovos? São as embalagens, na verdade, né? Tudo para entreter aí e vender mais. E aí virou uma grande cultura e realmente toda Páscoa vendem ovos pra caramba, tchê. E, como disse um amigo meu, que não é qualquer ovo não, cara. Que não é um ovo no mínimo de avestruz, né? Se fosse pra comprar um, dois, três ovinhos que trazes pra mim de galinha, né? Ainda ia, três ovinhos tava bom. Mas um ovo daquele de avestruz, que nem ovo é direito, aquilo é uma casca, né? Quem é que aguenta? Enfim, eu tô passando pra desejar a todos uma feliz Páscoa. E, como disse um colega meu, não faça isso, tá? Tinha um amigo meu conversando com um amigo dele, perguntou assim, e aí fulano, é verdade que se a gente guardar o pezinho do coelho na carteira traz sorte? O colega dele disse assim, ah meu amigo, quando o caboclo não tem sorte, ele pode carregar o coelho inteiro no bolso, que não adianta nada. Tá legal? Então é isso aí, gente. Não faça maldade com o coelhinho, suportador, super rádio, tá legal? E vamos lá. É isso aí. Eu passei para desejar uma feliz Páscoa a todos vocês e a quem ainda não se inscreveu no meu canal, se inscreva lá e acompanhe, tá legal? Vou ficando por aqui. Até a próxima. Valeu. Tchau. Galera, quer falar no canal TKKOO Rodrigues? E ative o sininho.